Vamos ter um momento de música e poesia com Emanuel de Andrade, José Pedro Gil e Joaquim Furtado. Peço para subirem aqui à capela. Então, para dar início a este momento, eu gostaria de vos ler um pequeno poema escrito pelo meu pai, como forma de dar, no fundo, uma espécie de tom às partilhas que vamos vivenciar nesta magnífica capela. Para sua informação, à noite e em dia de pouca iluminação, ligue os média. Neste palco estão duas gerações, na assistência estão mais. Eu não indo aos primórdios da história dos direitos humanos, que aliás foram antes consagrados como direitos do homem, consideremos apenas o período após a Declaração Universal, na sequência da Segunda Guerra Mundial, o que corresponde mais ou menos à minha idade. Desde então, novos direitos humanos têm sido acrescentados à lista inicial. Os direitos hoje reconhecidos não são os mesmos porque se lutava quando eu tinha 15, 20, 30, até 40 anos, o que aliás sugere uma reflexão. Cada vez são mais os direitos consagrados na lei, sem que o respeito por eles pareça proporcional. Todos os dias vemos o que se passa com as histórias trágico-marítimas dos imigrantes, vemos os atropelos ao direito de informar e ser informado, aos direitos das minorias, das mulheres, dos animais, da natureza. Infelizmente, serem observados e garantidos só acontece numa parte ínfima do planeta onde são reconhecidos. De uma forma ou de outra, por palavras ou por música, vamos trazê-los aqui, nós, gratos pela vossa presença. É terça-feira, é feira da ladra, abre hoje às 5 da madrugada e a rapariga destas escadas 4x4 vai vender mágoas ao desbarato, vai vender juras falsas, amarguras, ilusões, cacos e trapos e contradições. É terça-feira e das cinzas talvez, amanhã que é quarta-feira haja fogo outra vez. O coração é incapaz de dizer tanto faz. Parte para a guerra com os olhos na paz. É terça-feira, é feira da ladra, quase transborda de abarrotada. E a rapariga vende tudo o que trazia, troca a tristeza pela alegria. E todos querem, regateiam amarguras, ilusões, trapos e cacos e contradições. É terça-feira e das cinzas talvez, amanhã que é quarta-feira haja fogo outra vez. O coração é incapaz de dizer tanto faz. Parte para a guerra com os olhos na paz.
terça-feira é feira da ladra, fica enfim quieta e abandonada, e a rapariga deixou no chão um lamento que se erga e gira e roda com o vento, e rodopia e navega e joga a cabra cega. É de nós todos e a ninguém se entrega. E hoje é sábado das cinzas, talvez amanhã que a quarta-feira haja fogo outra vez. O coração é incapaz de dizer tanto faz. Parte para a guerra com os olhos na paz. Deixem-me só dizer 2 minutos. Em primeira mão, agradecer naturalmente a todos, a Corações com Croa, e muito rapidamente partilhar convosco, quer dizer, esta imensa felicidade que sinto em estar ao lado do grande mestre Joaquim Furtado e à frente do meu grande professor Adelino Gomes e do outro professor Francisco Serão Santos. É um gosto imenso e um privilégio. E naturalmente acompanhado pelo grande Emanuel de Andrade. Portanto, quero agradecer imenso e dizer que começámos esta viagem com esta ideia de partir para a guerra com os olhos na paz, que é o que acho que o mundo todo precisa. Quando eu nasci, a vida de cada um era secreta, salvo as polícias de torturas e sevícias. Ninguém sabia se era branca ou preta. Quando eu nasci, o íntimo de cada um não se conhecia, mas cada um podia ser intimado a revelá-lo pela satrapia. Quando eu nasci, cada um era vassalo e os dados dos cidadãos, vi, ouvi e li, eram catalogados como sims e nãos. Quando eu nasci, era um crustáceo, o siri, e não havia sentido a proteção de dados que há hoje e a que, de tão protegido, nenhum cidadão foge. O que vem à rede social é mais côdea grossa do que fino miolo, mais instinto animal dos de carroça. Anonimato de tolo é atalho para a fama, que em liberdade tece a infâmia. Sem o soro da verdade, polígrafo provador, viveremos no arbitrário que faz falso o que não for e o contrário. Amaram amor urgente das bocas salgadas pela maresia, as costas lanhadas pela tempestade, naquela cidade distante do mar. Amaram amor serenado das noturnas praias, levantavam as saias e se enluaravam de felicidade naquela cidade que não tem luar. Amavam o amor proibido, pois hoje é sabido, todo o mundo conta, que uma andava tonta, grávida de lua, e outra andava nua, à vida de mar. E foram ficando marcadas, ouvindo risadas, sentindo arrepios, olhando para o rio, tão cheio de lua, e que continua correndo para o mar. E foram correntes abaixo, rolando no leito, engolindo água, boiando com as algas, arrastando folhas, carregando flores e a se desmanchar. E foram virando peixes, virando conchas, virando seixos,
virando areia, prateada areia, com a lua cheia e à beira-mar. Deixa-me só dizer, estávamos em 1973, quando o Chico Buarque escreveu esta canção, porque chegou a casa, abriu um jornal e leu uma notícia de duas mulheres homossexuais que se suicidaram. E esta é a história. Entre marido e mulher, nunca se meta a colher. Meta-se sim todo o talher. Entre marido e mulher, todo o quanto se puder, entre mulher e marido. Se ouve um alarido, ou um tiro desferido, de matar ou de morrer, de ficar alguém ferido, entre mulher e mulher, entre marido e marido. Aonde há galos, cantam galinhas, nas capoeiras e nas casinhas, e nas casernas e nas cozinhas, calças nas pernas são iguaizinhas. Aonde há galos, contam galinhas, não há vassalos, nem há rainhas. Para igualá-lo na sua crista, é feminista cantar de galo. Fora o gargalo do galinheiro, galinha e galo, um só poleiro. A esses galos, com quem galinha, é de pená-los, canta a galinha. Diétimo difuso, cônico em espiral, eis o parafuso, orgulhoso em pé, qual varão honrado. Porém a fêmea é, e só por selo, porca, que enrosca pecado e merece a forca. Se ele em sua estria entra em parafuso, é dela a estria. Isto não é confuso? Nas tarefas, lado a lado, iguais no rendimento, mas ele acima, ela abaixo, no que toca ao vencimento. Julgará a sociedade que na vida como ela é, estar em pé de igualdade é ter a igualdade ao pé? Casinha não é cozinha, ser dócil não é doçura, nem minha mulher é minha. Casada não é cozida, de costura ou cozedura, a boca para toda a vida. Que amor não me engana, com sua brandura, se da antiga chama mal viva a amargura de uma mancha negra, de uma pedra fria, que amor não se entrega pelo nascer do dia. E as vozes embarcam num silêncio aflito, quanto mais se apartam, mais se ouve o seu grito. Muito à flor das águas, noite marinheira, vem devagarinho para a minha beira.
em novas coutadas, junto de uma era, nascem flores vermelhas pela primavera. Assim tu souberas, irmã Cotovia, dizer-me se esperas pelo nascer do dia. E as vozes embarcam num silêncio aflito. Quanto mais se apartam, mais se ouve o seu grito. Muito à flor das águas, noite marinheira, vem devagarinho para a minha beira. E as vozes embarcam num silêncio aflito. Quanto mais se apartam, mais se ouve o seu grito. Muito à flor das águas, noite marinheira, vem devagarinho para a minha beira. Para a minha beira. Bela letra. Com 3 letrinhas apenas, se escreve a palavra dor. É das palavras pequenas, em todo o mundo, a maior. Do que sim e que não maior, maior que desdita e sorte, com 3 letrinhas de amor, se escreve a palavra morte. Com as 3 do enunciado, se escreve o devastador, mas também o Eldorado. Perdedor, só ganhador. As 3 letrinhas de um fado que no mundo é o maior. No café, 7 docentes mulheres desfiam tristezas à volta de 2 mesas, falando de seus discentes. Daqui, muito pouco escuto, mas julgo ter percebido que um namorado abusivo deixou a escola de luto. Por tradição, há a fama, que a estatística descarta, ter cada homem na cama 7 mulheres, por bravata, presumindo-se que as ama. Onde estão as que ele mata? Amou-te como se nada fosses, matou-te como se nada fosse. Aquela cativa que me tem cativo
porque nela vivo, já não quero que viva. Eu nunca vi rosa em suaves molhos que para meus olhos fosse a mais formosa. Nem no campo flores, nem no céu estrelas me parecem belas como os meus amores. Rosto singular, olhos sossegados, pretos e cansados, mas não de matar. Uma graça viva que neles lhe mora, para ser senhora de quem é cativo. Pretos os cabelos, onde o povo vão, perde a opinião que os louros são belos. Pretidão de amor, tão doce a figura, que a neve lhe jura que trocará a cor. Lê da mansidão que o siso acompanha, bem parece estranha, mas bárbara não. Presença serena que a tormenta amansa, nela enfim descansa toda a minha pena. Esta é a cativa que me tem cativo, e pois nela vive, é força que vive. Agora uma pequena nota sobre o texto que vos vou dizer a seguir, e o qual resulta das minhas memórias de infância, das saudosas férias grandes, quando eu ia à província, à Beira Baixa, Penamacor, concretamente. Era um tempo em que as pessoas tinham uma linguagem própria e costumes diferentes daqueles que eram os da cidade. Estava aqui uma pessoa, aliás, a quem devemos este espaço tão extraordinário, e o facto de estarmos aqui, Armando Martins, conhece isto melhor que eu, mas infelizmente ele teve que sair.
Portanto, era um tempo em que as pessoas diziam coisas que nos parecem bizarras hoje. Por exemplo, diziam, vou dar a vianda. Vianda é uma palavra que vem do francês viande, quer dizer comida e também quer dizer carne. Eu não sei bem porque é que diziam vianda, mas era assim. Vou dar a vianda aos, com licença, porcos. Ou seja, porco era como se fosse um palavrão. Tinha que se pedir licença para dizer. Era assim que as pessoas diziam. Vou ali tratar dos meus com licença, porcos. Eu, quando estava aqui a pensar sobre este nosso encontro, descobri que, na verdade, isto parece bastante bizarro, mas se calhar não é tanto, porque ainda hoje, no espaço privado não, as pessoas dizem porcaria e não há problema, até fazem, pronto, mas não interessa. Mas no espaço público as pessoas mais educadas evitam dizer porcaria, porque não dizem, ou então dizem, peço desculpa, mas isto é uma porcaria. E isto deve ser um resquício desta coisa anterior. Eu penso que será. Aliás, eu até propunha que as pessoas pudessem passar a dizer não porcaria no espaço público, mas dissessem, por exemplo, porque há bons exemplos para isso, isto é uma grande portaria, por exemplo, e as pessoas já sabiam que se estava a referir à porcaria. É uma portaria, realmente. No fundo, é a mesma coisa que nós fazemos quando dizemos carago ou caraças e estamos a pensar naquilo que todos estão a pensar, mas ninguém diz. Portanto, esta é uma primeira nota. A outra nota é que é sabido que os provérbios populares são muitas vezes muito certeiros, mas outras vezes são completamente errados, ou então estão ultrapassados pelos tempos e pela ciência. Mas neste caso concreto, é que eu vou referir-me no poema a seguir, os transplantes que a ciência está a fazer e vai fazer, e já está a estudar a fazer, de porcos para humanos, reconhecem justamente a justeza, passo aqui o quase pleonasmo, do conhecido ditado: se queres conhecer o teu corpo, mata um porco. O texto que vos vou dizer é sobre isto, e a última quadra é uma fala do com licença porco. Naquele tempo havia um país de porco, cujo povo dizia com licença porco. Talvez pelo asseio difícil então, ou talvez por excesso de submissão, que iam dar a vianda aos com licença porcos. Ouvia-se na aldeia sobre os preferidos mortos. Da sua matança é que sobreviviam, e nos corpos deles os seus conheciam. Fala o porco. Se vos adoece coração ou rim, a uma nova morte nos condenais, a fim de vos manter-vos vivos, quanto podem, ó espécie dita do, com licença, homem. Avacalhar é, se calhar, palavra boa para a vaca humanizar uma pessoa. Desafia o fio da faca, grosso o pescoço da vaca. É de ameaça o clima, lâmina se desembainha. O coração já trespassa, na cabeça o sangue rufa. A receita é de estufada, mas o efeito é de estufa. Sapatos de piton, mala de iguana, casaco de vison, cinto de camelo, em desfile Ana, a supermodelo. Na última pose para a apoteose do grande estilista, ela em grand final, o único animal vivo em toda a pista.
Se queres conquistar o teu amor, mata uma flor. Se queres alegrar o casamento, mata um cento. Se queres celebrar-te pelo êxito, mata um cabrito. Se queres festa de todo o tamanho, mata o rebanho. Se queres um recobro com mezinha, mata uma galinha. Se queres saúde para a casa inteira, mata a capoeira. Se queres ter um Natal verdadeiro, mata um pinheiro. Se queres tê-lo em comunhão geral, mata o pinhal. Se queres contrariar-te e desmatar, mesmo assim o que fazes é matar. A natureza faz a vida habitual ao nosso lado, não tem planos quinquenais, nem ambição desmedida, nem orçamentos de Estado, e é justa em seus tribunais. Vive naturalíssima, sem avanços nem demoras. Faz a sua vida por cima de nós e também por baixo, sem apressar a rotina, nem sair nunca do eixo, sem olhar sequer às horas, as presentes e as passadas, nem fazer nenhum balanço em cada lance de escadas. Tem os seus sismos, as suas trovoadas, vulcões e vendavais, diversos terrorismos e outras impaciências mais ou menos regradas, fenómenos naturais, como dizem as ciências. Fora isso, é ocultada, tão longe do nosso alcance, que até parece parada, ainda que pule e dance. Deita abaixo o que levanta, coisa morta ou coisa viva. Não se vê crescer a planta, só a vemos já crescida. A natureza faz a vida em si mesma, em si mesmada, sem querer saber da nossa, tua e minha, para nada. Verdes são os campos da cor de limão, assim são os olhos do meu coração. Campo que te estendes com verdura bela, ovelhas que nela vosso pasto tendes, de ervas vos mantendes, que traz o verão, e eu das lembranças do meu coração. Isso que comeis não são ervas, não, são graças dos olhos do meu coração. Verdes são os campos da cor de limão, assim são os olhos do meu coração. Campo que te estendes com verdura bela, ovelhas que nela vosso pasto tendes, de ervas vos mantendes, que traz o verão, e eu das lembranças do meu coração.
Isso que comeis não são ervas, não, são graças dos olhos do meu coração. Mar Mediterrâneo, vagas, e lá no meio, esse vazio cheio de lodo e crânio. Por mar, por terra, por sorte, buscam noutras terras a vida e noutras águas um norte. Rosalinda, se tu fores à praia, se tu fores ver o mar. Rosalinda, se tu fores à costa, se tu fores ver o mar, cuidado, não vá ao mirante revelar-te algum migrante que se esteja a afogar. Rosalinda, se tu fores à praia, se tu fores ver o mar, cuidado, não te descaia o teu pé de catraia em óleo sujo à beira-mar. Cuidado, não te descaia o teu pé de catraia em óleo sujo à beira-mar. Rosalinda, se tu fores à costa, se tu fores ver o mar, olha bem os oceanos onde descansam humanos que só queriam trabalhar. As serenas águas puras na sua profundidade são agora sepulturas fora da humanidade. Olha o sol que vai nascendo, anda a ver o mar. Os meninos vão correndo ver o sol chegar. Menino sem condição, irmão de todos os nus, tira os olhos do chão, vem ver a luz. Menino do mal trajar, um novo dia lá vem, só quem souber cantar virá também. Negro, bairro negro, bairro negro, onde não há pão, não há sossego. Menino pobre, o teu lar, queira ou não queira o papão, há de um dia cantar esta canção. Se até dá gosto cantar, se toda a terra sorri, quem te não há de amar, menino, a ti? Se não é fúria a razão, se toda a gente quiser, um dia has de aprender, haja o que houver. Negro, bairro negro, bairro negro, onde não há pão, não há sossego. Negro, bairro negro, bairro negro, onde não há pão, não há sossego. Menino pobre, o teu lar, queira ou não queira o papão, há de um dia cantar esta canção.
olha o sol que vai nascendo, anda a ver o mar. Os meninos vão correndo ver o sol chegar, ver o sol chegar. Obrigado. Queria escrever um poema de longo alcance, intercontinental e com múltiplas ogivas. Um poema que eclodisse em cima das cidades, nas vilas, nas aldeias, nas casas, nas escolas, nas cabeças de homens, mulheres e animais, que não poupasse ninguém às suas radiações. Um poema que espalhasse os seus ígneos estilhaços de arsenal estratégico e tático ao mesmo tempo, diplomata armado de destruição maciça, que fosse um cogumelo vivo, uma rosa aberta. Um poema que não reconhecesse as fronteiras, que fosse para além das galáxias já descobertas, que num só clarão iluminasse os céus do mundo e que em toda a terra abrisse fecundas crateras. Que fosse um poema nuclear nas vidas todas e que nelas deixasse irreversíveis sequelas. Que fosse um poema nuclear nas vidas todas e que nelas deixasse irreversíveis sequelas. Diz-me agora o teu nome, se já dissemos que sim, pelo olhar que demora, porque me olhas assim, porque me rondas assim. Toda a luz da avenida se desdobra em paixão, magias de druidas pelo teu toque de mão. Soam ventos amenos pelos mais morenos do meu coração. E espelhando as vitrinas da cidade sem fim, tu surgiste divina, porque me abeiras assim, porque me tocas assim. E trocamos pendentes, velhas palavras tontas, com sotaques diferentes, nossa prosa está pronta, dobrando esquinas e gretas pelo caminho das letras, que tudo o resto não conta. E lá fomos audazes por passeios tardios, vadeando o asfalto, cruzando outras pontes de mares que são rios. E num bar fora de horas, se eu chorar, perdoa. Oh meu bem, é que eu quero, por dentro sonhando, que estou em Lisboa. Diz-me tu que sou teu, que tu és tudo para mim, que me pões num apogeu, porque me abraças assim, porque me beijas assim. Por esta noite adiante, se tu me pedes enfim, num céu de anúncios brilhantes, vamos casar em Berlim. À luz vã dos faróis, são de seda os lençóis, porque me amas assim. E lá fomos audazes por passeios tardios, vadeando o asfalto, cruzando outras pontes de mares que são rios. E num bar fora de horas, se eu chorar, perdoa.
Oh, meu bem, é que eu canto, por dentro sonhando que estou em Lisboa. E lá fomos audazes por passeios tardios, vadiando o asfalto, cruzando outras pontes de mares que são rios. E num bar fora de horas, se eu chorar, perdoa. Oh, meu bem, é que eu canto, por dentro sonhando que estou em Lisboa. O grande Fausto. Golpe de rins e jogo de cintura, ideal para viver em ditadura. Precisará de estômago e dessa arte, de coluna que dobra e não parte. Aldeia da meia praia, ali mesmo ao pé de Lagos. Vou fazer-te uma cantiga do melhor que sei e faço. De Monte Gordo vieram alguns por seu próprio pé. Um chegou de bicicleta, outro foi de marcha ré. Quando os teus olhos tropeçam no voo de uma gaivota, em vez de peixe vê peças de ouro caindo na lota. Quem aqui vier morar, não traga mesa nem cama. Com 7 palmos de terra se constrói uma cabana. Tu trabalhas todo o ano, na lota deixam-te mudo. Chupam-te até ao tutano, levam-te o couro cabeludo. Quem dera que a gente tenha de Agostinho a valentia para alimentar a sanha, desganar a burguesia. Adeus disse a Monte Gordo, nada o prenda ao mal passado, mas nada o prenda ao presente, se só ele é o enganado. 8.000 horas contadas laboraram a preceito, até que veio o primeiro documento autenticado. Eram mulheres e crianças, cada um com o seu tijolo. Isto aqui era uma orquestra. Quem diz o contrário é tolo. E se a má língua não cessa, eu daqui vivo não saia, pois nada apaga a nobreza dos índios da meia praia. Foi sempre a tua figura, tubarão de 1000 aparas. Deixas tudo à de pendura quando na presa reparas. Das eleições acabadas, do resultado previsto, sei o que tendes visto, muitas obras embargadas.
mas não por vontade própria, porque a luta continua, pois é dele a sua história e o povo saiu à rua. Mandadores de alta finança fazem tudo andar para trás, dizem que o mundo só anda tendo à frente um capataz. Eram mulheres e crianças, cada um com o seu tijolo. Isto aqui era uma orquestra, quem diz o contrário é tolo. E toca de papelada no vai e vem dos ministérios, mas onde fugir aos berros ainda a banda vai na estrada. Bom jantar a todos. Calma, não se vão já embora, eu tenho uma última mensagem. Amém. Amém. Obrigado à Catarina Furtado por tudo isto. Eu quero, a título muito pessoal, permitam-me, agradecer ao meu grande amigo José Pedro Gil por tudo isto que fez acontecer, pela voz dele, porque está desde a primeira hora com Corações com Croa, noutras funções porque ele é, estranhamente é homem, mas é multifacetado. Portanto, um grande aplauso ao José Pedro Gil. Tenho que agradecer. Ao incrível pianista Emanuel de Andrade. Incrível, incrível. E queria, não fique aborrecido comigo, pai, mas queria partilhar que a poesia que vocês ouviram aqui foi ouvida pela primeira vez. E isto para mim é obviamente muito comovente, porque não foi por minha causa, pela minha irmã, pela minha família, não. Foi pelas causas da Corações com Croa. E isso para mim significa muitíssimo. É por isso que foi partilhada aqui hoje e eu quero lhe agradecer em nome da Corações com Croa, pai. Um grande aplauso para os três! Aproveito eles estarem em palco para agradecer a todos vocês, obviamente, por terem vindo. Mais uma vez, um grande obrigada ao Macam, este museu maravilhoso, com esta capela. Um beijinho e um abraço grato a Armando Martins. Quero agradecer também muito aos financiadores, aos parceiros, aos patrocinadores, aos amigos, aos cúmplices que nos dão a mão para que nós possamos dar a mão a quem mais precisa. Muito obrigada a todos e a todas. Obrigada também à minha extraordinária equipa, Cláudia Cerveira na direção, a Ana Magalhães, a Mafalda Megre e depois todas as meninas lindas de morrer, a Helena, a Rita, a Karina, a Inês, a Sónia, a equipa do CCC Café, aos voluntários de hoje, um aplauso maior para eles. Iva, Beatriz, Eva e Ethan, ao incansável Isaac, à Xana, à Catarina, à 3H, à Keep It Real, ao André, mas eu ia dizer, estou a vê-lo daqui. Estou sempre a vê-lo. Ao André, que está connosco e comigo e com o Zé Pedro noutras áreas, que nós temos um espetáculo pedagógico. Olha, eu aproveito todas as ocasiões. Mas é interessante porque é artista e pedagógico, porque tem a ver com a sustentabilidade ambiental só para crianças e nós andamos aí pelo país a fazer
nós os quatro, o Manuel, o Zé Pedro e o André, este espetáculo chama-se Doce Cotinha. Pronto, isto era uma parte. Ao André também, à Keep It Real, à Zof, à Carla Pires, à Helena Duca, ao Gonçalo, à Naughty Boys, em especial à Margarida de Paula. A CCC está viva porque, infelizmente, ela é muito necessária, mas não existe sem a vossa cumplicidade, confiança e generosidade. Nós praticamos uma solidariedade horizontal, igual para igual. E quando estamos a apoiar uma mulher, estamos a apoiar uma família, uma comunidade, um país. Muito obrigada e boa noite, bom sábado.